Vamos lá. Caiu dois argentinos no meu time, eles estavam trollando. Online hoje em dia tá difícil. Another dogged contender. Vamos lá. Welcome. Hoje é o dia. Purloiner of cinders. Mind you, the mantle of Lord interests me none. The fire linking curse, the legacy of lords. Let it all fade into nothing. You've done quite enough. Now have your rest. Essa espada dele é bem legalzinha, né? Eu chuto 2 de 10, vai na segunda? Tá melhorando, tá baixando isso daí. Peraí, galerinha, eu já olho aí. Me empolguei. É um golpe de cada vez, sem pressa. Me empolguei de novo. Quis dar 2. Pra escapar... 1. Só ir aos pouquinhos. Aqui dá pra dar 2, fechou? Quis bater 2 vezes ali. Usa a vida. Vamos lá. Boa. Isso aqui foi tranquila. Nessa boss fight, o Lorian é o Bruno. E Lorian... Porra, eu podia fazer um meme com isso. Só não afoba, aí você consegue menos de 10. Vamos lá. A movimentação fica a mesma ou não? Eu tô na dúvida. Eu acho que a movimentação fica muito parecida, não é? Só que com esse cara recuperando a vida dele. E as magias, tá? Essa parte aí eu vou ter que pegar. Meu celular tá enlouquecendo, tá mexendo sozinho, indo pra aba do app. Eita! E aí, Léo, beleza, mano? Boa noite! Tudo bom? Essa aí foi boa, Queen. Vamos lá. Alguém sabe como resolver? Mano, reiniciar será que rola, não? Tá. Vacilei de novo, quis bater e ficar perto da segunda. Tá. Essa terceira me pegou. O senhor tá de parabéns. Boa. Recupera a estamina. Estamos sem pressa. Boa. Isso. Bate nesse. Bate nesse, chuta! Ah, vaza, vaza que ele deve explodir, com certeza. Previsível. Peraí, me empolguei! Filha da mãe. Tomei. Cara, que cagada. Peraí, peraí.